eu sou Carlinhos Moreira e esse é o Violão para Todos. Hoje vamos dar sequência à série Um Minuto Vale Muito e o nosso quinto exercício sobre a escala pentatônica de Ré menor. Agora em sextinas. Para isso eu vou usar uma palheta, ok? São seis notas para cada tempo. Vai ficar assim, ó. Ok? Durante um minuto. Não é fácil, mas pratique. Aos poucos você vai conseguir chegar lá. Um, dois, três, quatro. Ok? Põe as mãos nas cordas e divirta-se porque o violão é para todos.